Deixa eu ver, vamos. Começa aqui. A capa é lá em cima. Ah, até mais bonito do que o café. Oi. Porque ali está escrito Exhibition. Então acho que é ah, é Exhibition? Só que está saindo, acho que não sabe. Ei! Ei! Ah, ok. Thank you. Ela vai esperar a capa, gente. Pode subir. Ele vai virar só uma galera dessa correada. Tô brincando. Eu falei, eles são extremamente pontuais, mano. Nem os 5 minutos de rush deu. É. Será? Incrível, não? É, ela não foi pontual. Sorry. Is that a problem if I record? Yeah. I can't record? Yeah. Oh, okay. So, this is our first room for our royal exhibition that goes all along this side of the castle, right by the park. So in this room, you have some information about who built the castle, started the garden. We have it in English as well, so you guys can read it. Mm-hmm. And we even have some old photos of the royal family when they used to live here and play here at the castle. Once you're done in this room, you go out this doorway right here, take a left, and then one more left, and you see our royal rooms that look exactly like when the royal family used to live here during the summer time. Once you go through those rooms, you see our new exhibition called Eternal Fashion. That's all along that side, right by the ocean. And I know it's really, really warm up here, but we've opened up the balcony door. You guys are very welcome to go outside and get some fresh air. Just close the door after you guys. You have about 25 minutes up here. You can take pictures as much as you want, videos, whatever. Keep an eye out for the signs so you don't end up being too many people in certain rooms, because there are some that are really small. And you have about 5 minutes in this first room before the next group comes in. Okay. You can put your ticket in that hole right there. And you have questions, just poke me or my colleagues. We're very happy to answer them. Okay, thank you. No problem. Deitou. Ah, faz tudinho. E ela tem salário pago por 122 que a gente. Pessoal, você contribuiu com o problema. Você contribuiu com o salário dela. Eu preferi não ter essa explicação na palavra. Caraca, você é uma pessoa de tanta cultura. Você absorveu cultura pra caramba, cara. No IME tem um museu? Não. Foi feito na sala. O que está fazendo na sala fora do Brasil? Verdade, né? Quando os holandeses andaram lá, para alguém na sala. É alguém na sala. Verdade, não. Você viu na hora que a Holanda. Ah, se você for lá para Pernambuco, teve guerra lá e eles cavalo. É o que meu pai fala. Ei, bora? Bora lá, 5 minutos. Royal Summer. That's a funeral. Come on. Ai, que babaca. Tipo o Gustavo Carlos na terra. Hoje eu passo. Próximo. Eu tô. Maravilha. Os quartos estão exactly como eram usados na época real. Olha só, mano. Eles viviam no luxo, hein?
Era tudo bonito, né? Tudo bonito. Igual a gente. Esse top ter uma casa assim hoje, né? Ó, tem até umas cartas, tá ligado? Imagina ter uma casa assim hoje. Isso é demais, hein? Você queria viver no mato, Alejandro? O quarto das crianças. Olha o banheiro como que era, Bertão, você viu? Eu vi. Porra, tem tipo uma vista de fora assim, Eu queria poder conseguir parar os vídeos, tipo, e continuar. Isso é um bagulho que é foda, tá ligado? Né? Tipo, fazer só um stop e contínuo. Tipo, não dá, agora não tem, a 9 tem. Já tá muito moderno, mas não entendi. Não é super moderno.
Tô tentando passar despercebido. Não estou conseguindo. Estou tentando me passar por um móvel de arte aqui. Bora lá pro vídeo do Alberto Zanato. O vídeo está sendo limitado. Por quê? Nós estamos em velocidades diferentes. Ah. Vamos lá, Alberto, que eu te acompanho. Não, eu digo, as meninas ficam, eu entro, as meninas entram, né? Aí eu tenho que tomar cuidado. Por causa das restrições de Covid. Exatamente. Deixa eu colocar o vídeo de a parte de cultura. Aqui tá falando que a princesa ela usava muito de jardinagem, né? Inclusive tirou as primeiras fotos coloridas. Ah, essas fotos coloridas já. Ah, isso. Cultura. Read. Que inovadora. Pois é. Ah, tem um acordeão ali na parede. Temos, pô. Enquanto isso, eu vou pegar fotos do Garden. Back to the beginning. Thank you. No problem.